Ok, aqui é Fernando Augusto que fala. Primeiramente, é um prazer estar falando com você. Essa videoaula eu vou responder a uma das dúvidas mais comuns das pessoas que me perguntam: mas Fernando, o que é o produto SGDA? Qual é o produto que se é vendido SGDA e como se ganha realmente dinheiro com o SGDA, que é o sistema ganhar dinheiro agora? Bom, na verdade o SGDA ele é um conjunto de produtos, ou melhor, um conjunto de benefícios que você tem, que eu vou explicar agora para você. Bom, vamos lá. O primeiro benefício do sistema ganhar dinheiro agora, o primeiro produto a ser vendido, são palestras através de PowerPoint, de apresentações de PowerPoint gravadas em vídeo na tela do meu computador desde outubro de 2009, que são as conferências, todas essas conferências que eu fiz desde outubro de 2009, essas conferências foram gravadas e estão disponíveis para quem é membro do SGDA. Então são conferências realmente de valor muito elevado, não digo preço, mas eu digo valor das informações contidas dentro dessas conferências em PowerPoint, em slides, de apresentações, realmente é todo o meu conhecimento compartilhado desde o lançamento do SGDA, que foi em outubro de 2009. Então você pode ter todas essas informações em palestras, que fica muito mais didático, através de PowerPoint na tela do seu computador. Outro produto, outro benefício que é oferecido quando você adquire o SGDA, são todas as videoaulas que ensinam passo a passo como você ter sucesso com o marketing na internet ou com o internet marketing. Essas videoaulas, somente uma dessas videoaulas, ela tem a duração de 3 horas, que foi denominada Conferência Fechada 7 Chaves, que todos os afiliados conhecem. A última conferência a 7 Chaves foi a legendária Conferência 7 Chaves, porque ela teve a duração de 3 horas ininterruptas e foi feita ao vivo, direto do meu escritório, em casa, na tela do meu computador, todo mundo me vendo ao vivo. E eu explicando durante 3 horas ao vivo sobre informações valiosíssimas. E somente essa conferência, como você pode até já ter visto alguns depoimentos em vídeo de alguns afiliados, com certeza afirmam, sem sombra de dúvida, de longe, que somente o valor do SGDA, que custa hoje R$94, somente essa conferência já valeria de longe esse valor, esse investimento, porque são conhecimentos no qual eu já paguei muito caro para poder participar de seminários em outros estados. E eu simplesmente compilei essas informações todas e coloquei de forma mais prática, direta e objetiva para que você possa aprender. Então, acima de tudo, o SGDA ele é um programa, é um sistema informativo, educacional. Ele te passa as informações corretas para que você tenha sucesso na internet, tá? Bom, outros benefícios que são agregados quando você adquire o SGDA, na verdade, esse é o benefício que eu acho mais incrível de todos, até porque no Brasil ele é o único sistema que funciona dessa maneira, é a secretária virtual 24 horas funcionando e trabalhando para você. Esse é um sistema de autoresponder, tá? Que é mais um benefício que você ganha adquirindo o SGDA, aonde você vai ter exatamente o mesmo autoresponder que eu tenho, trabalhando 24 horas para você. Para você que não sabe o que é um autoresponder, eu apelidei de secretária virtual porque ele faz todo o trabalho de envio sequencial de e-mails para os clientes que acessam o seu site, com isso aumentando drasticamente a quantidade de vendas que aquele afiliado, que aquele membro do sistema tem, porque faz, na verdade, um acompanhamento com aquele visitante que entra no seu site preenche o nome e o e-mail. Então essa secretária, através de um sistema de cookies, registra no computador da pessoa que visitou o seu site pessoal, registra o seu site e você, todos esses e-mails que são enviados sequencialmente durante um período de 2 meses, essa pessoa depois de 2 meses, se ela acessou há 2 meses atrás o seu site, depois de 2 meses, se ela voltar a acessar qualquer outro site de outro afiliado ou até mesmo o site do sistema, isso garante que a comissão ela fique 100% para você, porque é um sistema de cookies através de autoresponder. Esse sistema ele é único no Brasil, não existe em lugar nenhum. Isso são ferramentas e benefícios que foram implementados no SGDA para beneficiar todos os afiliados. A gente sabe, muitos afiliados que me acompanham desde a primeira versão do SGDA, que foi a versão 1.0, hoje a gente está na versão 3.0, se encaminhando para a versão 4.0,
hoje muitos afiliados que me acompanharam desde o primeiro SGDA que foi lançado viram a estrutura e viram o crescimento do sistema, as melhorias que tiveram no sistema, e isso é gratuito para todos os afiliados. Então, se você ainda não faz parte do SGDA, essa é a melhor hora para você fazer parte do SGDA. Por quê? Porque você vai ter todos esses benefícios que eu já falei para você e, além de tudo, atualizações gratuitas e constantes, que é isso que garante o sucesso, o seu sucesso na internet.